Gente, tudo bem? Meu nome é Denise e esse é mais um vídeo de inspiração para vocês. Essa daqui é uma amostra que eu fiz de flores com frisador. Aqui eu usei, ó, o rostinho universal para poder fazer essa joaninha, esse sapinho e essa florzinha aqui, tá? Que é esse rostinho universal aqui, esse frisador. E aí eu usei também o da rosa lisa, ó, da rosa lisa para fazer essa rosa lisa aqui. O frisador do botão, tá? Que é esse daqui, ó. Pra poder fazer esse botãozinho aqui. Eu usei esse frisador aqui da Calandra pra fazer tanto essa rosa aqui, ó, como essa Calandra aqui, tá? Usei esse frisador grande aqui da Dália pra fazer essa Dália aqui. E também, deixa eu ver, a folhinha, o frisador da folhinha, tá? Que eu fiz todas as folhinhas, eu fiz todas do mesmo tamanho, tá? Todas com esse frisador aqui. Eu usei esse frisador da Bromélia M, esse pequenininho, pra fazer essas florzinhas aqui. Usei esse frisador de estrela, ó. Esse aqui é o de estrela pra fazer essas florzinhas aqui de estrela, tá vendo, ó? E usei esse frisador do antúrio, ó, pra fazer esse antúrio aqui, tá? Esse e esse aqui atrás também. Então aqui é uma amostra com todas as flores, tá? E com alguns modelos de rostinho. Se você gosta de peças com frisador, fica atento aí no canal, porque essa semana eu vou subir alguns vídeos bem legais ensinando algumas pecinhas, como essa joaninha, esse sapinho. Vou ensinar a fazer um bolo de casamento super lindo com flores frisadas, tá bom? Esses frisadores aqui você encontra lá na Só Isopor. Eu vou deixar os contatos da Só Isopor aqui embaixo, na descrição do vídeo. É lá onde eu compro meus bolos fakes de isopor, que eu já mostrei pra vocês algumas vezes. Vou deixar o telefone, endereço, contato, tudo certinho aqui embaixo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Se ficar com alguma dúvida, coloca aí nos comentários, assim que possível eu tô respondendo, beleza, gente? Muito obrigada! Obrigada, um grande beijo e até o próximo vídeo!